Olha a quantidade de bagulho que tem nessa mesa. Brincadeira, hein? Eu estou fazendo os interruptores. Vem comigo que eu vou falar com você como é que tá funcionando. Mas eu tava dando uma olhada que tem muita coisa aqui. Nossa senhora. Eita aí, galerinha, belezinha? Brazuca Anyway aqui hoje com um pepino aqui muito grande. A máquina de lavar estava fazendo um barulho quando a gente ligava ela. Se você tem uma dessa que seria, isso aqui chama um combo, né? Essa aqui é a área onde você seca, isso aqui é a área onde você lava. E a área onde eu lavo aqui a roupa, né? Mas vou te falar a verdade, minha filha lava a roupa, né? Porque a máquina é dela. A borrachinha embaixo da máquina, quer dizer, tem esse tubo onde a máquina gira, né? Então tem um tubo e embaixo vai essa borrachinha. Então a borrachinha, ela estava aqui já gasta, então esta é a nova borrachinha, a velha eu joguei fora lá. Mas a borrachinha, às vezes, ela gasta e se a sua borrachinha começa a gastar muito, começa a vazar água embaixo aqui da máquina de lavar. Então, uma dica para você, se você tiver um combo como esse, como uma máquina de dryer, não tem acesso por trás, eu fiz esse mistake, né, esse erro, eu deitei a máquina aqui e tentei abrir por trás e, infelizmente, né, depois eu tive que assistir vídeos aí onde eu vi pessoas que fizeram exatamente isso aqui que eu fiz. Então tem dois parafusos embaixo da frente, você tira a parte da frente que está aqui, e aí com dois parafusos mais, você tira a tampa de cima, né, que está no chão, e aí você tem acesso ao drone, né, o drone, que é essa parte que está aqui, que é esse balde aí, e onde vai essa borrachinha. Então, um vídeo bacana. Tirar é muito fácil de você desmontar. Quando você for montar, já aproveite, já dê uma limpadinha, porque sempre tem esse negócio de detergente, sempre acumula muito detergente, fica muito esses negócios em volta da máquina. Então, quando você for colocando, se você for desmontar, um pouco de cuidado, pode ser esta máquina ou outra máquina, mas já vá limpando, fazendo uma limpeza, porque tem detergente velho que fica embaixo da máquina, até sujeira da roupa também, é uma boa oportunidade para você limpar. Então, a borrachinha nova, eu vou instalar ela, eu vou levar você aqui dentro, eu tô com um negócio de bleach aqui, né? Vem ver? Olha aí, você tá vendo aí, ó? Então, aqui a borrachinha vai aqui na frente, e esse sujeira toda que está aí, eu tô limpando com bleach, certo? E ela estava aí, aqui a parte que eu falei para você da frente, esta é outra parte aqui que vai em cima, né? Esta aqui que está aqui do lado, é a parte que vai em cima. E essa borrachinha, ela não é parafusada nem nada, ela é colocada lá e apertada, né? Ela tem aqui um groovezinho aqui, ó, mas ela é apertada lá no final lá. E aí em cima desse aqui vem uma outra borrachinha que está aqui em cima da pia, que eu tô lavando ela ainda. E aí está pronta a instalação da borrachinha, e eu espero que não saia mais água embaixo desta máquina. Esta máquina é uma Kenmore, né? O modelo dessa máquina aqui é da Sears, então foi comprado na Sears, modelo 417-978-12704. Esta 120 volts, 240 volts, quer dizer, ela funciona nas duas correntes, certo? Tem uns heat elemento, blá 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 blá, que também agora não vem ao caso. E foi feita em State de Illinois. Foi feita em Illinois, lá perto de Chicago. Atrás, bonita pra caramba, tá limpinha. Bora entrar. E a parte de dentro. Ela preto. Ainda tem um pouco de sujo aqui, mas esse sujinho aí eu vou tirar com o paninho. Mas a parte aí onde vai sentar o motor, ó, tá limpo, hein? Bora voltar pra dentro da máquina. Vem. Fica aí dentro. Já vamos trazer a parte agora. Aí, ó, limpinho agora, a partinha de cima, a outra. Agora é só colocar
a parte daqui, né, que vai para bloquear esse negócio aqui, e aí o tubo. Então esta parte que tá aqui, ó, é a que vai em cima dessa borrachinha que tá aí. Vou colocar W de fora também em cima. Aí. Aí. Certo. Este metal, né, onde segura a parte que enxago, para dar uma limpada nele melhor, eu limpei ele bem com um paninho e tal, e bleach, né, com cloro. E antes de fazer isso eu dei uma lixadinha nele, uma lixadinha, nada para tirar nada dele, mas uma lixada para dar uma alisada nele, para ele ficar bem bacaninha, para quando for colocar esta peça, né, a peça entrar bonitinha lá, sem nenhum erro, sem nenhum probleminha. Então fica a dica para você, aproveite se você for abrir, como eu falei, e limpe a sua máquina. Falou, Brazuca? Até mais!